Eu fiz esse passeio de barco festa no Douro e achei uma experiência bem divertida no porto. O passeio sai de Gaia, passa pelas 6 pontes e ainda tem a opção de pôr do sol. Então, além de toda a parte mais animada do barco, você também vai aproveitando um visual muito bonito no caminho. Tem DJ a bordo, bebida e aquele clima bem descontraído, com a cidade aparecendo dos dois lados enquanto o barco segue pelo rio. E o legal é que na opção de pôr do sol você vai chegando mais para aquela zona da foz, onde o Douro se aproxima do mar, o que deixa o cenário ainda mais especial. Para quem gosta de passeio de barco, mas quer algo com mais música e movimento, achei esse aqui uma opção bem interessante. Compartilhe com quem faria esse passeio com você.